eu sou o Silvio Luiz novamente e com vocês completando o time nesta transmissão, Paulo Beto. Olá, mestre Silvio, só dá para esperar um bom jogo aqui. Meus amigos, a partida entre esses dois times sempre nos proporcionaram grandes espetáculos. Por quê? Ambos sempre estão na disputa por título. Paulo, quais são as suas considerações? São duas equipes que privilegiam o ataque. As defesas não são lá aquelas coisas. Ou seja, quem tiver o melhor ataque vence o jogo hoje. Senhoras e senhores, vemos o brilho dos flashes das câmeras autográficas por todos os cantos do estádio. Muita expectativa. O seu aí, que eu arredondo o meu aqui, ele está valendo. Chegou a hora da grande decisão. Marcelo vai pra cima dele pela lateral. Tá tudo livre. Soleimani, Camará, Matic, Valencia, Ander Herrera, Matic. Toma, mas não faz falta. Isso. Não ganha que tomou o pirulito na hora H, hein? Malandro, que passezinho sem vergonha, hein? Levantou a cabeça, olhou e abriu o jogo na lateral. Minha Nossa Senhora, essa era pra fazer o gol. Toni Kroos. Tá legal, roubou, beleza. Agora é o seguinte, tem que ser rapidinho, rapidinho, vamos rapidinho. E ele mandou pra frente. Blink. Matic. Olha o meu relógio marcando 15 minutos do primeiro tempo. Ainda dá, ainda dá. Olha o gol. É. Foi ele, quando era um jogado no rebote, ela foi lá. Que belo começo de jogo, hein? Toni Kroos, Rafael, Benzema. Oh, fala a verdade, você nunca recebeu um lançamento como esse, é? Cristiano Ronaldo. Ander Herrera. Matic. Benzema. Tá marcado fora de jogo. Matic. Levou, clareou e vamos embora. Olha onde é que ele tá, é onde é que ele tá. Aí é perigo, pode até fazer. Valencia. Soleimani, Camará. Valencia. Soleimani, Camará. Pena.
Juan Mata. E agora, o que você vai fazer com ela? Vai encarar ou não vai? Figura mais uma vez. Cristiano Ronaldo. Dá uma olhada pro menino, só fica olhando. Era a bola do jogo, bola do empate, mas foi pra fora. Dá um look aí no cronômetro, meia hora do primeiro tempo. Matic. A vaca já foi pro brejo, tá subindo até o chifre. Isso, beleza, abriu o jogo. Matic, Lukaku, Benzema. Completamente desarrumada. Olha o gol. Confira comigo no replay. Foi ele. Quando era o jogado do Renato. Herrera. Limpou, clareou e vamos embora. Ele procura espaço para cruzar. Contra o patrimônio. Falar o quê, né? Ou contra. Além do gol, ainda é o seu próprio time que faz. Haja animação para reverter essa história. Matic. Ander Herrera. Agora que você tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein? Vamos lá, malandro. Cruza logo essa bola. Vamos pro gol. Com segurança, segurou o goleiro. Basta narrações, fazendo sua diversão. A marca é de pênalti. Ainda dá. Olha o Ronaldo. Matic, Lukaku. É, o pessoal sabe rodar a criança. Fim do primeiro tempo. Por enquanto é um time de uma jogada só. Precisa variar para conseguir manter o placar. Foi um belo primeiro tempo, sem dúvida nenhuma. 3-1. Olha a bola, mais 45 minutos para tentar uma recuperação. Lukaku. A vaca já foi pro brejo, tá subindo até o chifre.
Valencia. Matic. Olha aí, tem espaço pelas pontas, bonitão, usa. Foi pro meio do pagode. Goleirão ficou só de butuca do lado direito aqui, olha lá, olha lá. Era ele e o gol, ele conseguiu perder essa cabeçada. Marcelo, Toni Kroos, Lukaku, levou, clareou e vamos embora. Modric. Por que esse passe comprido que ele fez? Segura mais uma vez. Toni Kroos. Segura, segura, segura e parte para cima. Segurou, segurou, segurou e partiu para cima. Ele procura espaço para cruzar. Brennan. Que isso? Você está apitando o jogo muito de longe, companheiro. Foi falta. Nossa, que bola roubada. A intenção era pegar a bola, mas... pegou o jogador. O que será que o cidadão técnico está pensando fazer com essa troca? Entrada dele agora é ótima para dar uma estabilizada no time. Tava precisando muito. O relógio está marcando 15 minutos no segundo tempo. Benzema. Golpe de vista do goleiro do lado esquerdo e ela vai embora. Soleimani Camará. Matic. Juan Mata. Bale. Modric. Toni Kroos. Lá no meio da confusão. Lukaku. E agora, olha o contra-ataque. Matic. Tá com ela, o zagueirão tá na tua frente. Enfia no meio da caneta dele. Soleimani Camará. Lukaku. Aê, bonitão, na categoria. Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Juan Mata. Matic. Aê, bonitão, na categoria. Abriu a caixa de ferramenta em cima de...
soltou o bambu. Rapidez do goleiro, tira de soco e põe para escanteio. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Opa, a defesa foi bem nessa parada. Cristiano Ronaldo. Foi pro gol. Nenhum problema pro goleirão. A bola foi muito para cima dele. Ficou com ela, ninguém veio dar combate. Olha, olha aí, olha, olha aí. Soleimani Camará. Benan. Lukaku. Soleimani Camará. Foi de cabeça. Chutar é importante. Do lado esquerdo é melhor. A posição era boa, mas não era o caso de arriscar o chute de primeira. Bale. E o relógio não para. 40 minutos. A onda do mal. Confira comigo no replay. Foi. Foi assim que eu te ensinei. Também ninguém encosta para te ajudar. O que você vai fazer com a bola? Olha o homem na tua frente. Para fora. Passou pelo lado esquerdo. Parece que ele não confia muito no goleirão, né? Mas pegou bem na bola. Já marcaram. 2 minutos de acréscimo. Manda pro gol. Está arrumada a casa. Olha o lance. Malandro. Pegou no joelho do gol. Pelo cu. Final da partida. Merecido. Eles são campeões da Copa Konami. Meus amigos, a torcida e os jogadores jamais vão esquecer deste momento. Foi sem dúvida um título merecido. É sempre difícil ser campeão, mas um time com essa